Morri na estátua. Morri na estátua. Marca. Não, é nossa. Olha isso aqui. Mais cuidado. A cabeça levemente torta. Meu Deus. As marcas no braço. E andam pra casa agora. Como assim, Lorraine? Como isso e pode acontecer? A estátua tá perseguindo a gente. Ela quer fazer alguma coisa com a gente. Como isso é possível? Não. Isso é mentira, gente. Cara, como assim? Então, gente, eu comecei esse vídeo porque, cara, eu acordei com muita vontade no McDonald's. Aí eu passei o dia inteiro com muita vontade. E no final do dia, eu falei com meu pai: pai, cara, eu quero muito no McDonald's, será que você pode me levar? Aí o meu pai: pô, tô cansadão, não quero levar não. Pergunta pra Lohane se ela pode. Aí eu perguntei, e aqui está ela me levando no McDonald's. Tá muito cansada, gente. Que ela, gente. Mas a gente não tá gravando por isso, né, Rio? O Rio surtou, entendeu? Não. É isso, ele surtou. Não, deixa eu explicar. Então, gente, no caminho pra cá, no McDonald's... Surtou. Eu acho que eu vi alguma coisa parecida com a estátua. Ai, gente. Alguma coisa parecida, eu não tenho certeza. Essa estátua tá entrando na mente do Rian. Porque a estátua é famosa, então alguém pode ter ela, sei lá, mas eu... Mano, não sei porquê, mas me Rian lembra. Viajou, tá? O sentimento quando eu olho, assim, Rian, me lembra. Viajou. Eu não sei, sinceramente eu não sei. Viajou. Mas eu acho que é ela, entendeu? O McDonald's, eu tenho que retornar duas vezes? Ô, meu Deus, ela só me namora, gente. Ela tem um carro, eu não tenho carro, Ai, eu tô muito cansada. Aí ele viu um treco, gente, ele falou que era estátua. E eu falei que era óbvio que não era estátua. Aí ele falou, então eu vou gravar. Eu falei, então grava. Aí a gente tá gravando. A gente tá gravando. Aí eu vou comer o McFlurry na volta. Gente, ainda tem isso. Uma pessoa que fala que tá com vontade de McDonald's, a gente imagina o quê? Um combo. Um hambúrguer, uma batatinha. Aí ele, ai, tô com muita vontade de comer McDonald's. Eu, quer comer o quê? Não, gente, McFlurry. Olha só. Eu quero comer um sorvetinho. Não, poxa. Olha só, pra me defender, o que eu mais gosto é não doce. Não tem se defender. Mano, não tem doce, defesa. Doce é meu ponto fraco, cara. Se me deixar, eu como duas barras. Doce, você é muito mais salgado do que doce. Eu amo muito doce. Eu amo doce. Eu amo doce. Eu amo doce. Eu amo muito doce. Eu amo muito mais do que você. Gente, eu tava discutindo com a Lohane que se eu pegar o carro agora assim, eu acho que eu consigo dirigir. Consegue. Por quê? O carro... Eita, olha. Oh, gente. Nossa, mas a gente tá andando muito rápido. Vai lá, acelera. Eu tenho problema. Não. Ó, porque o carro é automático, entendeu? Levinho. O negócio é o teste, a prova. A prova... Não, como é que é o nome da prova? É muito mais difícil. É mais fácil fazer a prova do que dirigir na rua. Ó, você tá aqui, ó, linha reta. Tranquilo, mas eu tô tranquilo. Assim agora, eu já estou acostumada. Sabe como eu ficava antes? Assim, ó. É porque você é doida. Eu não ia ficar assim. Eu ia ficar assim, a pobrezinha. Não pode dirigir. Tô zoando. É que nem quem anda de bicicleta com fone, cara, dá um medo. Tipo, eu olho a pessoa, ué, anda de bicicleta com fone? Normal, eu amo. Não, na rua. Vou parar atrás da Porsche, gente. Numa avenida das Américas, andar de fone. De bike na Avenida das Américas. Então, ué, por que a Porsche tá parando, tá aqui? Olha, gente. Que carrão, hein? Será que deu treta no carro? Quando eu crescer, eu quero três. Três. Então eu quero seis. Quando a gente chegar no McDonald's, a gente volta. Boa. Chegamos no McDonald's. Quase que a Lohane bateu aí no muro. Eu quase entrei pelo lugar errado. Quase tá, quase entrou por ali. Meu Deus do céu, que louco. Quase que eu sou motorista profissional. É, eu sei. Gente, o que vocês mais gostam do McDonald's? Sabe o que eu mais gosto do McDonald's? McChicken. Ah, é o McChicken. Uhum. Onde era o McFish com tia, não era? Não, eu nunca experimentei McFish. É o quê? Eu queria comer McFish. Ah, tá. Eu nunca experimentei McFish na minha vida, mas eu queria experimentar McFish. Isso tem lá nos Estados Unidos, né? É, e eu, quando eu fui lá, eu não experimentei. Cara... É, Estados Unidos é muito bom, ele serve um copão. Gente, gigante. É bizarro. Tipo assim, o médio nos Estados Unidos é o grande do Brasil. Aí você pede um refri grande, vem um refri de 1 litro. Sendo que, tipo, um refri grande aqui é o quê? 700? 700 de ml. E lá você pede um refri grande, vem um treco de 1 litro. Vem tipo um assim, litro. Um copo pra você. E uma batata grande é uma batata não. Do tamanho de um negócio de 1 litro. É tipo assim, ó. E você fica olhando aquilo, tipo, gente. Não, detalhe, eles dão a opção de você fazer refil ainda. Como se algum louco, depois de beber aquilo tudo. Mas eu acho que existe. Gente, chegou. Meu McFlurry, gente, meu eu não Deus, sabia. Essa descida aqui é muito ruim. Eu não sabia que tinha ninho, gente. Que delícia. Ai, que descida estreita. Oh. Filma. É ruim, né? Gente, muito estreita. Eu pedi pra Lohane filmar pra mim, pra eu comer. Ah, como é que eu vou filmar? Mas aí, como é que eu falei pra ele, Rian, isso é impossível. Eu tenho que dirigir. Dirigir requer atenção. A gente não pode perder o foco enquanto dirige. Eu até esqueci da estátua. Não
não era estátua, não, cabeçudo. Você viu um vulto aí, qualquer, e falou que era estátua, porque não. Tu é doido. Gente, parece muito estátua. É igual. Gente, tem ninho, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tô fazendo uma patrocina. É que dono! Burger King é bom também. Burger King, Bob, vem cá. Tudo é bom. Vem cá, eu falei Burger King. Ué, essa daí sabe. Já vamos pra casa já e você come teu McFlurry em paz. Tá bom. Mesmo. É o que põe, tá... põe o McFlurry aqui, Rian. Nome de Jesus, põe o McFlurry aqui. Olha só, ele se sujou. Me sujei inteiro. Aí o Guaraná. Eu quero amassar esse McFlurry. Rian, se limpa, Rian. Abriu, Rian, o sinal. Calma, tô me limpando. Tá me apressando aí, ó. Tô te ajudando, Rian. Tô te ajudando. Ajuda-me, ajuda-me. Mano, minha paleta tá entrando na minha sunga aqui. Meu Deus. Gente, o que é isso aqui? Vou ruir na estátua. Que estátua? Vou ruir na estátua. Vou ruir na estátua. Não é, Rian. Vou ruir na estátua, eu juro. Rian, ela. Não pode ser. Rian, olha só, não, olha só, a gente tem que ter certeza. O que que tem na nossa estátua? Eu sei que a cabeça da estátua é um pouco torta. Tem uns detalhes assim no braço. Marca no braço. Marca no braço. Mas o que? Os braços estão cruzados. Tá. A gente vai ter que sair do carro. Aqui é perigoso de ficar. Cara, eu não acredito que você vai fazer isso. Eu acho melhor não sair. Sai logo, Lohan. Marca. Rian, é nossa. Olha isso aqui. Marca no braço. A cabeça levemente torta. Meu Deus. As marcas no braço. O braço cruzado. E realmente tem esses negocinhos aqui, ó. E os gente, riscos. Que doideira. Rian, vamos pra casa agora. Como assim, Lohane? Como assim pode acontecer? Ela tá perseguindo a gente. Ela quer fazer alguma coisa com a gente. Como assim, gente? Rian, ela quer fazer algum mal com a gente. Vamos embora. Será que a gente tá tentando comprar um novo dono? Rian, eu não sei. Vamos embora daqui. Vamos pra casa. Será que a gente... Será que a gente leva? Não, deixa ela aí. Deixa ela aí. Tá. A gente volta em casa, pelo amor de Deus, eu tô sentindo que é ele. Você volta em casa, então. Eu quero ver se a estátua aqui dentro. Quero ver se ela tá aqui dentro. Rápido. E se ela estiver aqui dentro, tu sabe que o negócio tá errado, né? Então, você porque disso, é idêntica. Espera. Vamos rápido. Se essa bruxa quer que eu tá aqui. Como isso é possível? Não. Isso é mentira, gente. Cara, como assim? Gente, a cabeça torta. Aqui. Gente, olha só, volta o vídeo. Volta o vídeo agora, vocês que estão assistindo. Comenta aqui se não é a mesma coisa. É a mesma coisa. Rian, você vai. Rian, olha isso, gente. Olha isso, gente. Olha isso daqui, galera. É a mesma coisa. A cabeça, ela é um pouco torta, vocês conseguem ver? Ela é levemente torteada assim pro lado. Aí a gente mostrou que ela tinha isso daqui, ó, gente. Que é tipo uns amassados assim, ó. No braço. Aí, essa parte do braço dela aqui é cruzado. E tem isso daqui, ó, que é muito dela. E a que a gente viu, e a que a gente viu na rua, era igual, gente. Então essa estátua agora, ela não tá querendo assustar a gente só na rua. Só em casa, quer dizer. Agora ela tá querendo assustar a gente na rua também, Rian. Não tá quente, não. Rian, é sério, a gente tem que fazer alguma coisa, Rian. Eu não aguento mais passar por isso. Eu não aguento mais passar por isso, Rian. Não dá mais. Porque isso não é uma coisa normal. Zion, calma, Zion, calma. Pai, você não sabe o que aconteceu. Pai, você não sabe o que aconteceu. Desculpa, mas no caminho, eu acho que tinha visto mais toca, mas tudo bem, a gente comprou o McFlurry. A gente saiu daqui e ele achou que viu a estátua. Aí eu falei que era um vulto. Aí a gente foi no McDonald's, quando a gente saiu do McDonald's, numa rua bem movimentada, a estátua tava lá. A estátua tava lá, só que era idêntica. Na rua. Na rua. Essa aqui, pai, essa. Igual. Não, pai, essa aqui. Não era. Tinha as marcas da mão ali, ó, o rastro, a marca do braço. A gente comprou o sorvete? Pai, você não tá ouvindo o que a gente tá falando? Gente, a estátua não tá mais só fazendo coisas dentro de casa, ela tá fora de casa também. É. Mas é, pai. Fecha tudo aí, gente. Oxi. Ai, Rian, se meu pai não acredita em você, Rian, eu que não vou ficar aqui contigo. Eu vou subir e vou deitar pra dormir. Eu vou terminar, então. Realmente. Não dá pra entender isso, gente. Realmente, não dá pra entender. A gente é muito ruim, isso. Meu pai não acredita na gente. Aquela história é mal assombrada de verdade.